fácil e sem complicação. Você já até sabe do que eu tô te falando, né? Saque aniversário do seu FGTS. Quer saber mais? Fica ligadinho aqui que eu vou te contar. Você está precisando aí de um dinheirinho extra ou quer aproveitar esse carnaval que não é carnaval, mas para dar uma relaxada, uns dias de folga, está necessitando? Hoje eu tô aqui na Financicred e o Tadeu vai contar para vocês como que é simples e fácil de você fazer o seu saque aniversário. É isso, Mariana. Aqui na Financicred você consegue fazer de maneira fácil e rápida o seu saque FGTS. O que você precisa? Você precisa ter um aplicativo do FGTS no teu celular, passar daqui ou nos mandar uma mensagem e a gente resolve rapidinho para você. É isso, Mariana. Aqui na Financicred, o saque FGTS é rápido, fácil e sem complicação. Em 15 minutos a gente resolve tudo pra você. Não tem problema com restrição. A gente não consulta SPC Serasa, o crédito é pré-aprovado. Esse dinheiro já está disponível pra você, você tem ele depositado, só que é uma nova modalidade. Se você, geralmente as pessoas ficam em dúvida porque elas têm o FGTS parado lá, travado lá no, na caixa e só acha que só vai conseguir sacar quando for dispensada do serviço, quando fizer algum acordo. Aqui na Financicred a gente consegue, de maneira fácil e rápida, fazer esse resgate para você. É isso, pessoal. Venham para cá, para a Financicred, que vocês vão ver a facilidade que é essa modalidade de crédito. Você pode nos procurar nos canais aqui embaixo do vídeo, que a gente pode estar fazendo digitalmente, ou se preferirem, venham até aqui a loja. E aqui na Dr. Raul da Rocha Medeiros, 1487. Prontinho! Então agora você já sabe, né? Dinheiro fácil e sem complicação é só aqui na Financicred.